espero que vocês estejam escutando o que eu estou falando. Eu acabei de fazer meu treino, estou na academia, mas eu precisava gravar esse vídeo e por isso que eu vim gravar aqui na academia e que o meu dia a dia está corrido demais. Sei que estou devendo vários vídeos para vocês. Eu tinha gravado esse vídeo, eu ainda até brinquei, né, que eu estava com a mesma camiseta no outro vídeo que vocês vão ver. Mas aí eu excluí e vou começar a fazer de novo novamente, porque não ficou muito bem a imagem, né? E agora eu estou me preocupando um pouco mais com a imagem, mesmo não tendo uma câmera legal, mas espero que vocês consigam ver o que eu vou falar nesse vídeo. Então vamos lá. Eu vim gravar esse vídeo para falar para vocês que eu vou começar o meu tratamento novamente com o Vitanol A, que é esse aqui. Então é assim, gente. O que que o Vitanol A, ele promove na pele da gente, né? Você que vai começar a usar, ou se você for usar, por favor, passe com o seu dermatologista para que você não tenha nenhum problema na sua pele, tá? Tem que ser bem claro esse vídeo, porque a gente não pode brincar com a nossa pele. Eu vim compartilhar, falar para vocês o que eu vou fazer. Mas, se você quiser, por algum acaso, querer usar o Vitanol, que é esse aqui, passe com o seu dermatologista, tá bom, meninas? Então vamos lá. O que o Vitanol A promove na pele da gente? O Vitanol A, para mim, ele serve como estimulador de colágeno, estimular o colágeno na pele, rejuvenescer a pele. E aquelas espinhas que é para sair, já sai logo de uma vez, já limpa, já faz uma limpagem assim no rosto. E sabe aqueles produtos de encargo que a gente compra da Renew? Esses produtos caros que a gente compra, que é para rejuvenescimento da pele, às vezes não dá aquele resultado que a gente tanto deseja, né? O que que a gente compra? O Vitanol A, ele ajuda que faz com que estimule o colágeno e esses cremes venham a penetrar melhor, né, nas nossas células, no nosso rosto, na epiderme do rosto, né? Então, como que eu vou utilizar ele? Sabemos que o Vitanol, né, esse aqui é o tretinoína 0,5, né? Então tem o mais forte que esse, que é o número 1. Tem o 0,5, o 0,5 e o número 1. Sabemos que cada pele reage de uma forma. A minha pele, ela já está acostumada a usar ácidos porque eu já passo no dermatologista há muito tempo. Então, por isso que eu vou começar a usar o 0,5, né? É o 0,5, que é um pouquinho mais forte que o 0,25. Mas cada pele reage de uma forma. Eu utilizo ele à noite. Depois que eu tirar toda essa maquiagem, tirar tudo, deixar o rosto bem limpinho, eu passo ele e vou para debaixo das cobertas. Esse negócio que tem que passar e já correr para debaixo das cobertas, gente, isso é puro mito, não tem nada a ver, né? Só quando você estiver fazendo um tratamento, você desliga a televisão, você desliga o seu celular, não fique com nada no rosto para que não venha manchar e, em vez de ajudar, acabar piorando a tua pele. E eu vou fazer o tratamento, vou usar durante 6 meses. Aí vocês me perguntam, Leila, quem pode usar o Vitanol A? Quem pode usar o Vitanol A? Qualquer pessoa pode usar, porém que passe com o seu dermatologista para ele fazer a prescrição médica e você comprar na farmácia. Quem é que não pode usar? Pessoas gestantes não pode usar. Quem tem algum problema com pele também não utilize. Qualquer coisa que você for passar no seu rosto, por favor, passe para o seu dermatologista. O que mais que eu venho falar? Então, a forma que eu vou fazer é utilizar ele, né? Tem gente que não esfolia a pele quando está usando um ácido no rosto. Depende de pele para pele. A minha pele não tem problema nenhum eu fazer esfoliamento, tá? Então, eu utilizo ele um dia sim, um dia não. Eu vou lá e faço uma esfoliação com mel, açúcar, do jeito que você achar melhor. Vai soltar aquelas células mortas, porque ele vai começar a descascar o rosto da gente. E ele é um ótimo rejuvenescimento, ele auxilia o colágeno da pele, ele auxilia na epiderme, ele vai lá naquela camada
várias camadas do nosso rosto, né? Vai naquela camada profunda, né? Fazer com que o nosso colágeno venha estimular novamente a rejuvenescer. E aqueles cremes renil bem caro, quando a gente passa, ele penetra e ajuda a pele ficar mais bonita ainda, por causa que a gente usou um ácido, né, que fez com que estimulasse o nosso colágeno. Eu não uso ele como clareamento, porque para mim não adianta. Eu uso ele mais, o butanol A, eu uso mais como rejuvenescimento da pele mesmo. A gente, quando chega nos 30 anos, a pele da gente já vai perdendo estilista. Principalmente quem é branquinha, assim como eu. Agora, pele negra não perde tanto. Ó, como que a pele negra é bem favorecida, né? Porque não perde tanto, né, a elasticidade. Eu não sei porque que a pele branca já é assim. Pelo menos a minha pele, eu já tô vendo que ela tá ficando um pouquinho meio flácida. Então, nada mais é que a gente tem que cuidar agora mesmo, né? Tô chegando, já tô nos 33 anos, então nós temos que usar agora, né? Então é isso, o que eu vim falar mais pra vocês? Se vocês tiverem alguma dúvida, vamos fazer assim? Você vai assistir esse vídeo, se você tiver alguma dúvida sobre o Vitanol A, aí ó, embaixo desse vídeo, nos comentários, você deixa todas as suas perguntas, que aí eu vou fazer um vídeo só para responder perguntas sobre o Vitanol A, tá bom? Então, meninas, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu tô morta porque eu malhei e agora eu vim gravar bem rapidinho para vocês. Agora vou para minha casa, tomar um banho, comer um lanchinho e dormir. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, não esquece, deixa aí nos comentários pra mim o que você achou desse vídeo, quais são as suas dúvidas sobre o Vitanol A, que eu responderei no próximo vídeo que eu fizer. Isso é se tiver várias perguntas, né? Mas se você quiser, pode deixar que eu vou responder também aí embaixo pra você também, tá bom? Gatíssimas, muito obrigada pelo carinho, muito obrigada por você estar aqui, tá? Assistindo os meus vídeos. Muito obrigada para quem está chegando também. E você que está vendo esse vídeo, se inscreve no canal. E você que está assistindo, que já está inscrito aqui, dá um like nesse vídeo para ajudar para mim, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.